Oi, pessoal, e o vídeo de hoje tá muito legal, seja muito bem-vindo, eu me chamo Regiane, pra quem não me conhece, pra quem me conhece, já vai curtindo, compartilhando, quem é novo já vai chegando, se inscrevendo também, então seja muito bem-vindo, você que é novo aqui no canal. E quem é novo já vai aí nos outros vídeos pra ficar por dentro de tudo, tem bastante receita, e o vídeo de hoje, gente, é muito, mas muito legal. Eu vou mostrar pra vocês, eu já tô me mudando, tem poucas coisas na casa mesmo, mas a gente vai comprando aos poucos. E hoje eu tô aqui com a minha mãe e com o meu cunhado, meus sobrinhos estão fazendo aqui, correndo pra lá e pra cá. Então, vou mostrar pra vocês hoje o nosso dia. Vou mostrar um pouco pra vocês, um pouco da bagunça, o barulho ali, meus sobrinhos que estão, olha aqui nesse quarto já tem uma rede. Vou mostrar pra vocês tudinho. Como é que tá tudo bagunçado, mas vocês vão acompanhar aos poucos. Conforme eu vou arrumando, eu vou mostrando tudinho pra vocês. Aqui tá o meu cunhado Pouco Charme. Bom dia, pessoal. Eu tô aqui num serviço maluco. Ih, tá montando guarda-roupa. Ele é meu cunhado Pouco Charme, ele que manda aqui, ó. Porque vai montar tudo, ele que sabe, eu não sei mexer em nada. Só vou organizar. E num próximo vídeo vou mostrar pra vocês organizando o guarda-roupa. Já deixa aí nos comentários se vocês querem que eu mostre tudinho, passo a passo pra vocês. Ali é um pouco feinho, meu sobrinho. Estão correndo pra lá e pra cá. Gente, olha o brilho. A gente já passou pano na casa e olha o brilho desse piso. Eu super amei. E a minha mãezinha... Olha a dona Maroca aí, gente. Ela quer participar de tudo. Todo dia ela quer vir pra cá. A gente tá num processo. Eu vou mostrar ali o que ela fez ali na outra cozinha. Já fez, arrumou o fogão. Porque Só uma boca. É o quê, mãe? Só uma boca, porque o barro não amei o barro. Gente, fogão de barro. O meu fogão ainda não chegou. E eu tô super apressada pra poder mudar, então... a gente vai pagando, mãe. Deus abençoa. A gente vou mostrando pra vocês todos os processos. Então já deixa nos comentários se vocês gostam desse tipo de conteúdo, desse tipo de vídeo de dia a dia. Vou mostrar tudinho. Além das receitas que eu sei que vocês gostam. Pode deixar que as receitas não vai faltar. Então vou ali mostrar o fogão de barro que a minha mãe arrumou. Então, tem a cozinha lá, né, que tem a pia, que eu vou mostrar direitinho, arrumadinho não, bagunçado mesmo. E o meu fogão eu comprei pelo site e ainda não chegou, né? A minha mãe falou que não é pra me mudar agora não, só quando o fogão chegar. Mas, gente, aqui, esse fogão é um fogão de barro, né, meio provisório e também é bom pra você fazer... com carvão aqui para assar uma comida, ou até mesmo cozinhar, porque o gás tá caríssimo, né? Dá até para dar uma economizada. E pode deixar que eu vou fazer comida que eu vou mostrar para vocês. Vou limpar aqui e talvez eu vou colocar uma mesinha aqui do lado, né? Para dar um apoio, um suporte quando você for fazer o processo da comida, do passo a passo. Então... deixa nos comentários aí se vocês querem que eu faça comida aqui nesse fogão, né? Gente, a comida é um outro sabor, porque comida a lenha, né, no carvão, assado, eu acho que se torna um pouco mais saudável e dá um sabor diferente. E olha só o tamanho do quintal, gente, olha o sol. Então, eu ainda não murei, meu pai fez essa cerca provisória, tá vendo? Pra ficar mais protegido, né? Não entrar... outras coisas, entrar pessoas de fora. Mas só que aqui é tranquilo o lugar, né? É tranquilo. E o quintalzão, meu quintal vai até lá, ó, tá vendo? Já mostrei em outro vídeo, vou deixar o link aí, que eu fiz um tour na casa. Pra quem não viu esse vídeo, vou deixar o link pra vocês verem e acompanhar tudinho. Viu? E ali dentro, aqui, ó, a caixa d'água. E aqui, pessoal, é poço. Então, não vai faltar água na minha casa. E ali dentro, ali é um banheiro fora. Eu vou mostrar ali pra vocês agora. Acho que no outro vídeo eu não mostrei esse banheiro. É um banheiro meio que uma lavanderia pra você lavar roupa e tomar banho também. Então, ó.
que é o outro lado. Ali aquele ali é o banheiro que é junto do quarto, né? Aqui é os negócios do poço da água. E ali é o quintal. Então já vai aí no outro vídeo para vocês verem o tour. Aqui é um banheiro fora. É um banheiro, né? Fora de casa para você tomar banho à vontade. E lavar roupa, tá vendo? Tem vaso, ó. Fica no quintal. Ali eu ainda não arrumei, vou arrumar, né? E quando eu comprar a máquina de lavar, dá pra colocar ela aqui do ladinho e arrumar como se fosse uma lavanderia. Tem chuveiro. Vou comprar um balde grande também. Ó. Ali também tem aquela torneira que sai água. E detalhe, é coberto, né? Tipo, se for você vir lavar roupa aqui, dá pra... Se tiver chovendo, dá pra você ficar tranquilo de boa. Então, esse banheirinho aqui é um banheiro fora da casa. Aqui, vamos entrar. Aqui, ó, além da porta, eu botei esse portão, né? Essa grade, pra ficar mais protegido. E essa varanda aqui, pessoal, vou derrubar ela. Vou derrubar, por enquanto eu deixei aqui, porque aqui tava chovendo demais. Aqui vai ter uma reforma, né? Mais pra frente, agora não. Mas vai ter uma reforma, eu quero fazer tipo uma lavanderia aqui. Tá? Então já fica ligadinho que tudo que eu for fazer aqui, vocês vão ficar por dentro de tudo. Essa foi a geladeira, ó. Ó, um sonho realizado, né, gente? Então, esse foi um sonho realizado, uma geladeira, né, que eu comprei, pessoal. E cada conquista eu acho que a gente tem que comemorar, independente de ser pequenas, né? E esse aqui, uma geladeira, todo mundo sabe que as geladeiras por aí estão muito caras. E essa foi uma que tava dentro do meu orçamento agora, né? Pra comprar, eu amei. Ganhou tem um fogão pra cozinhar e nem panela. Não, mas já mostrei ali já mostrei ali, vou organizar agora a pia. Tá. Meu cunhado tá montando agora a roupa e eu não sei se molhou alguma parte, ele falou que inchou. E também tem essas coisinhas aqui. Pessoal, esse aqui também eu trouxe na mala, ó. Ainda bem que quando eu viajei, eu paguei bagagem, eu e minha filha. Então, tinha direito a 23 quilos e eu 23 quilos. A gente trouxe só a nossa roupa mesmo. Então, esses tapetes aqui, acho que já tem até em vídeos aí, ó. São tapetes de colocar na mesa e tudo mais. Esse aqui eu comprei aqui. Esse aqui são minhas colheres, garfo. Comprei nessa cor aqui. Não comprei jogo, não. Comprei assim, avulso mesmo, que eu achei nessa cor rosa que eu gosto. E esse aqui também eu trouxe na mala. Os panos de prato eu comprei aqui mesmo. E é isso, pessoal. Aos pouquinhos a gente vai conquistando tudo, né? Então, esse aqui eu ganhei. Esse aqui, esforma, ó, passar bolo. Vou mostrar aqui pra vocês algumas coisinhas da cozinha que eu já comprei. Comprei umas coisas simples mesmo. E enquanto não tem tapaué, a gente vai se virando, né? Comprei esses 2 potinhos aqui, ó, pra botar o feijão, o arroz. Aqui também, gente, eu não contei pra vocês, mas esse aqui era meu lá da minha outra casa, que eu deixei tudo, mas tudo da minha cozinha, mas muita coisa lá ficou pra minha filha, né, que ela casou recente, então ficou com ela. Então, não fiquei muito com o coração apertado, porque ficou com a minha filha. Mas adivinha, isso aqui, eu tinha um amor por isso aqui, ó. É bem simples, tá até sujinho. Eu taquei dentro da mala, vocês acreditam? É pra rir mesmo. Ai, caiu. E esse aqui, ó, olha essa faca linda. Comprei nas lojas americanas.
Já vem com a tábua, o kit. Coisinha simples de casa, ó. Esses potinhos para guardar as coisas na geladeira. E esse daqui é para guardar ketchup, maionese. E aqui tem o papeiro para fazer café. A garrafa. Essa garrafa também eu comprei nas lojas americanas. E esse kit aqui eu comprei numa lojinha, que é o kit da pia, né? Tem o escorredor, a lixeirinha, ó, a lixeirinha. E esse aqui de colocar o detergente e a bucha. Esse aqui também eu trouxe dentro da mala. Esse aqui, ó, eu comprei nas lojas, acho que foi na Van. Tá? Ainda tá com preço ainda. E um ralador para fazer salada. Então, por enquanto é isso, tá? Eu vou ficando por aqui, a gente vai continuar aqui organizando. E como eu tô só com o celular na mão, não vai dar para gravar tudo para vocês, tá? Mas depois eu vou gravar um outro vídeo mostrando para vocês tudo organizadinho. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa muito like, se inscreva no canal, me siga nas redes sociais. Pessoal, isso me ajuda bastante na divulgação do canal. Meu canal tá monetizado. Eu ainda não contei para vocês, mas vou gravar um vídeo agradecendo, né? Primeiramente a Deus e depois a vocês que estão aí junto comigo desde o comecinho. Então, eu preciso de muita visualização para me ajudar, para gerar o dinheirinho, para poder eu poder estar recebendo. Então, compartilha bastante e deixe bastante comentário. Um grande beijo e até o próximo vídeo.